nesta quarta-feira. E comigo, Jesus, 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 e de joelhos. Segundo mistério. Liberta-me, Senhor, do mal, do ódio. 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 Terceiro mistério. Liberta-me, Senhor, do mal da fofoca. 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 Quarto mistério. Liberta-me, Senhor, do mal da ausência de amor. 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 E terminamos agradecendo. Obrigado, Jesus. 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 Quem tem fé, alcança o que quer. Quem tem fé, permanece em pé. E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.